Fala galera, beleza? Nesse vídeo aqui, eu vou estar mostrando para vocês como tá fazendo para verificar qual é a marca e modelo da placa de vídeo que você tem aí no seu computador ou notebook. Caso você esteja pensando em fazer um upgrade e comprar uma nova placa de vídeo, ou mesmo para saber se o seu computador suporta um determinado jogo que você queira aí instalar, por exemplo. Então aqui no Windows 10 você pode dar um clique com o botão direito do seu mouse aqui na área de trabalho, que é essa janela que vai ter os ícones. Então você dá um clique com o botão direito do mouse, você deve ver um menu como esse aqui, e você vai naquela opção ali de configurações de exibição. Então deve abrir uma janela como essa aqui, já nessa parte de vídeo. Se não tiver aqui em vídeo, você pode ir naquela aba ali do lado e apertar em vídeo. E aqui nessa janela você vai descer um pouco até localizar essa seção aqui de vários monitores, em que você vai apertar nesse link aqui de configurações avançadas de tela. Então aqui nessa janela que abri, você já deve ver aqui mais embaixo, nas informações da tela, qual é o monitor que você tem instalado e também qual é o dispositivo de vídeo que você tem aí no seu computador. Então no meu caso eu tenho essa placa aqui Intel HD Graphics 4600, que é uma placa onboard, né, que já vem no computador que eu comprei. Então aqui no meu caso um upgrade de placa de vídeo seria muito bem-vinda, porque essas placas onboard geralmente não tem uma capacidade muito grande. E uma outra forma de você estar verificando essas informações aí no Windows 10 é você dar um clique ali embaixo no menu Iniciar. Aí você digita DX Diag, do jeito que está ali embaixo. E você dá um Enter, que deve abrir uma caixinha como essa aqui, que são as configurações do DirectX. E você vai naquela segunda aba ali de Exibição 1, que aqui ele deve informar também para você qual é a marca e modelo da sua placa de vídeo aí no seu computador. Então, como a gente tinha visto anteriormente, a minha placa é essa Intel HD Graphics 4600, que é uma placa onboard. Aí você pode ver um pouco mais ali embaixo algumas informações adicionais, como o tamanho da memória que a sua placa possui. Então é isso, galera. Espero que eu tenha ajudado vocês aí e um abraço.